the wall A parede A parede I admire the wall Admiro a parede Admiro a parede the window A janela A janela I open the window. Eu abro a janela. Eu abro a janela. Table Mesa. Mesa. I look at the table. Eu olho para a mesa. Eu olho para a mesa floor chão chão I walk on the floor Eu ando no chão Eu ando no chão the ceiling o teto o teto I look at the ceiling. Eu olho para o teto. Eu olho para o teto. The framework. O quadro. O quadro. I hang the frame. Eu penduro a moldura. Eu penduro a moldura the carpet O tapete O tapete I walk on the carpet Eu ando no tapete Eu ando no tapete the lamp A lâmpada A lâmpada I turn on the lamp. Eu acendo a lâmpada. Eu acendo a lâmpada. The switch. O interruptor. O interruptor. I flip the switch. Eu ligo o interruptor. Eu ligo o interruptor the cable o cabo o cabo i plug in the cable eu conecto o cabo eu conecto o cabo the catch a pegada a pegada I plug it into the outlet. Eu ligo na tomada. Eu ligo na tomada. Battery. Bateria. Bateria. I charge the battery. Eu carrego a bateria. Eu carrego a bateria, the charger, o carregador, o carregador, I plug in the charger, eu conecto o carregador, eu conecto o carrega, the cover, a capa, a capa. I cover myself with the blanket. Eu me cubro com o cobertor. Eu me cubro the cushion. A almofada. A almofada. I rest on the cushion. Descanso na almofada. descanso na almofada, the wardrobe, o armário, o armário, I put it away in the cupboard, guardei no armário, guardei no armário, closet, armário, armário. I put it away in the cupboard. Guardei no armário. Guardei no armário. The dresser. O armário. O armário. I put it away in the dresser. Guardei na cômoda. Guardei na cômoda. The curtain. A cortina. A cortina. I open the curtain. Abro a cortina. Abro a cortina. The rope. A corda. A corda. I tie it with the rope. Eu amarro com a corda. Eu amarro com a corda. Trash. Lixo. Lixo. I throw it in the trash. Eu jogo no lixo. Eu jogo no lixo. The hammer, o martelo, o martelo, I hit with the hammer. Eu bati com o martelo, eu bati com o martelo, the saw, a serra, a serra. I cut with the saw. Cortei com a serra. Cortei com a serra. The key. A chave. A chave. I open with the key. Abro com a chave. Abro com a chave. The lock. a fechadura a fechadura i open the lock abro a fechadura abro a fechadura